Eu fiz uma mudança na moto aí, tá ligado? Não foi aquela mudança, mas eu fiz algo que eu queria fazer muito, há muito tempo. Eu pintei novamente a roda da moto. Porque a última vez que eu fiz a pintura dela, eu não tinha conseguido a tinta certa, entendeu? Na verdade eu fui burro, né, velho? Eu não procurei na internet a tinta. Então eu fui aqui na minha cidade, fui numa loja, né? E mandei o cara preparar uma tinta tal que aproximasse do dourado dos slides, né, das paradas dela. Aí, mano, o cara conseguiu, chegou próximo, mas ficou muito escuro. Só que não, agora eu pesquisei um tempo, né, e consegui encontrar uma tinta que eu queria. Então, mano, eu vou pintar não, já pintei as rodas dela e tô indo buscar a moto agora, velho. Já tô indo buscar porque ela já tá pronta. Foi uma semana de trabalho, velho. De segunda a sexta-feira, trabalhando essa moto. Leva peça, leva isso, tira aquilo, vai aqui. Mas, conseguimos, mano. A moto tá pronta, eu tô indo lá buscar agora. Então, eu vou deixar vocês aí com o processo dela, desde o começo. E no final, eu apresento a moto pra vocês. Tá na mão? Então, mano, é nóis. Vou deixar vocês aí primeiro com o momento dos inscritos, tá beleza? E depois vai começar a transformação das rodas da Danai. Tá beleza? É nóis, tamo junto! E não se esqueça, eu vou deixar o número do WhatsApp aí pra você na descrição. Caso você queira mandar um vídeo pra você aparecer comigo aqui no momento dos inscritos, eu vou deixar você lá na descrição o número de WhatsApp e vou deixar também o procedimento pra você mandar o vídeo. Tá beleza? E caralho, é um nozinho, mané. Ai, que é 150! Sai que é 150! Corta tudo, corta! Vamos nessa, família! Vamos que vamos! Aí, cambada, meu nome é Vitor, sou de Salvador, Bahia. Eu queria agora mandar um salve pro mano Júnior aí, que é essa XJ aí, meu irmão, que pensa todas as horas. We'll be right back.
galera, como prometido, agora vou mostrar pra vocês como ficou as rodas da danada. Desde já queria agradecer a galera da Engie Motos, tá beleza? Vou deixar o telefone dele na descrição, como sempre. Galera que tá comigo aí, sempre nas, dando a força aí nas coisas, nas mudanças da moto. E também vou deixar o telefone do Lourinho, que é o cara que pintou as rodas, né, velho? Pô, o cara é parceiro demais, então você quer pintar a roda da tua moto, cola lá no Lourinho que ele vai dar um grau na tua moto. Tá beleza? Vamos lá que chegou a hora da gente ver como ficou a roda da danada, velho. Vamos que vamos! Então é isso, galera. Foi assim que ficou a roda da moto. Espero que vocês tenham gostado. Tá beleza? E é algo que eu sempre venho falando pra vocês, mano. Cuidem do que vocês têm. Mano, vocês vão sempre ouvir isso no meu canal, velho. Cuidem do que vocês têm. A gente tem que valorizar, mano, que é tudo muito difícil, cara. Muito suado as coisas pra gente conquistar, mano. Tá beleza? Então, galera, é nóis. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado aí da moto. Beleza? A importância é muito grande do que vocês acham na moto, tá beleza? Então deixa nos comentários aí, ah, top, ficou top, ah, top, ficou isso, ficou aquilo, tá ligado? Dá seu comentário aí, diz aí o que você acha da danada, o que você tá achando dela, tá beleza? Que eu tô sempre lendo, tô sempre comentando, sempre que dá. Tem vezes que não dá tempo, corrido no trampo aqui, mas sempre que dá certo eu tô respondendo a vocês, tá beleza? Mano, é nós, é tudo nosso. Tamo junto e vai, na bala, caralho! Tamo junto! Ai, ai, ai! Valeu, família, é nóis, velho! Tudo nóis!